Olá, irmãos, graça e paz, tudo bem? Eu espero de verdade que sim. Que bom que você está aqui para mais uma aula. Esse é o nosso panorama bíblico, o nosso PB. Nós estamos nessa jornada, como você bem sabe, pelos livros das Escrituras, e eu quero encorajar você, animar você para que nós possamos concluir esse caminho, essa jornada juntos. O desejo do nosso coração é que esse conteúdo esteja abençoando a sua vida. Já quero te convidar, te lembrar, pedir para você nos acompanhar nas redes sociais. A nossa igreja está no YouTube. Se você ainda não é inscrito, se inscreva. Lembre-se também de ativar o sininho para que você seja sempre notificado a respeito de um novo conteúdo. Nós estamos também no Facebook, no Telegram e no Instagram. Bom, com a graça de Deus, essa é a nossa aula de número 58, a carta de Colossenses. Vamos lá então. Muito provavelmente, irmãos, essa carta seja a mais cristocêntrica do Novo Testamento, porque nela o autor demonstra a preeminência de Cristo na redenção, na criação e nas relações existenciais. O cristão é completo em Cristo e não há nenhuma necessidade de outros sistemas ou de especulação ou observância religiosa. Ou seja, Jesus Cristo, ele está acima de tudo e de todos. Bom, quem é o autor desta carta aos Colossenses? É também o apóstolo Paulo. Ele se apresenta como o autor deste livro no primeiro versículo da carta. Melhor dizendo, nos primeiros dois versículos. Eu quero ler com você Colossenses, no capítulo 1, versículo 1 e o 2, que diz assim: Paulo, apóstolo de Jesus Cristo, pela vontade de Deus e o irmão Timóteo, aos santos e irmãos fiéis em Cristo, que estão em Colossos, graças a vós e paz da parte de Deus, do nosso Pai e da do Senhor Jesus Cristo. E eu quero ler também o versículo que mostra a autoria paulina desta carta no último verso da carta aos Colossenses. No capítulo 4, o verso 18 diz assim: Saudação de minha mão, de Paulo, lembrai-vos das minhas prisões. A graça seja convosco. Amém. Então não há dúvida, o autor da carta aos Colossenses é o apóstolo Paulo. Olha só, há uma conexão estreita, uma proximidade com esta carta, com a carta de Filemão. Isso fica muito claro quando nós lemos Colossenses, capítulo 4, do versículo 9 ao 14, quando Paulo nessas cartas cita alguns nomes, alguns irmãos, entre eles Onésimo. Então nós vemos uma proximidade através desses nomes que ele cita nesta carta, nessas duas cartas. Eu quero fazer com você uma breve introdução para que a gente possa entender o que estava acontecendo nesse tempo, nesta igreja. Olha só, a carta, irmãos, aos Colossenses, ela é uma das cartas conhecida como Carta da Prisão. O apóstolo Paulo estava preso em Roma, quando escreveu a eles. Muito provavelmente tenha sido Epáfras, o fundador da igreja de Colossos. Ele era um discípulo, ele era um colaborador do apóstolo Paulo e de seu ministério. Nós vemos Paulo citando Epáfras em Colossenses, no capítulo 1, o verso 7 e o 8. E no capítulo 4 também, o versículo 12 e o versículo 13. Epáfras faz uma visita em Roma ao apóstolo Paulo enquanto preso, porque nesse tempo, nesse período, ele ainda podia ser visitado. E Epáfras vai até ele, levando boas notícias a respeito dessa igreja. Mas também ele expressa algumas dificuldades, alguns perigos que essa igreja estava
passando, porque nela havia falsos mestres, havia falsos ensinamentos que nada tinham a ver com a verdade de Jesus e a sua pessoa. Acredita-se que Epáfras tenha exposto essas dificuldades, esses perigos, porque ele também queria ser instruído, ensinado, ajudado a respeito dessas dificuldades que estavam acontecendo, já que Epáfras era discípulo do apóstolo Paulo. E o apóstolo, então, a partir desse momento, dessa visita, dessa conversa, é que ele inicia, ele passa a escrever a sua carta aos Colossenses. Vamos à data agora. 60 depois de Cristo. Deve ser a mesma data de Efésios e também de Filemão. Quem entregou essa carta? Quem teria levado, já que Paulo estava em Roma? Olha só. Segundo Efésios, capítulo 6, versículo 21, e Colossenses, capítulo 4, de 7 a 9, Tíquico é quem teria entregue a carta não somente de Colossenses, mas também a carta de Efésios. Teria sido ele que teria levado essas duas cartas do apóstolo. Nesses textos que eu citei, nós vemos Paulo dizendo: olha, eu estou enviando Tíquico, ele está levando informações, ele vai falar com vocês a meu respeito. Isso Paulo dizendo, ele vai levar uma palavra para que vocês também sejam consolados. Então teria sido ele que teria entregado essas duas cartas. Vamos ao tema da carta aos Colossenses. Cristo é o Criador, cabeça e sustentador de todas as coisas. Jesus Cristo criou e sustenta tudo, todas as coisas. Esse é o tema da carta. Propósito, vamos lá. Esta epístola foi escrita para mostrar a primazia de Cristo em tudo e encorajar os irmãos de Colossenses a refletir sua supremacia em todas as áreas da vida. Então, Paulo, seu propósito é dizer a esses irmãos: olha, Jesus Cristo está acima de tudo e de todos. Deem a Ele a primazia, deem a Ele a prioridade na vida de vocês em tudo e que, em tudo no que vocês forem fazer. Características e ênfases do livro de Colossenses. Em primeiro lugar, Paulo não tinha visitado esta cidade ainda. Isso fica evidente quando o apóstolo diz que eles não haviam visto o seu rosto em carne. Você pode conferir isso lá em Colossenses, no capítulo 2, o verso 1. Em segundo lugar, característica. Lembra que na introdução nós falamos que a igreja passava por um período de falsos mestres? Pois bem, vamos ver essas heresias. Era um erro sincretista, ou seja, que conciliava, que misturava legalismo judeu com especulações filosóficas gregas e o misticismo oriental. Essas heresias, irmãos, elas tinham pontos específicos que incluíam, olha só, a questão do sábado, dias de festas, cerimônias também, leis alimentares e também um ritual de circuncisão e também a adoração aos anjos. Essa heresia, essas heresias aqui, tudo isso estava acontecendo na igreja de Colossenses. Então Paulo, por causa disso, ele vem enfatizando na carta a pessoa de Cristo como o Senhor da criação e o Senhor da igreja, porque essas filosofias aqui diminuíam a Cristo e enfatizavam as suas palavras que eram mundanas. Então Paulo vem enfatizando muito a pessoa de Cristo e a sua autoridade. Número 3. Os crentes de Colossos estavam sendo influenciados por uma heresia, como nós estamos falando. Era uma doutrina secreta, chamada pelos falsos mestres heréticos de filosofia. Nós vemos essa palavra filosofia lá em Colossenses, no capítulo 2, o verso 8.
Paulo vai dizer para eles: olhem, tomem cuidado para que vocês não venham seguir as tradições humanas, que são segundo o mundo e não segundo Cristo. Então, isso estava acontecendo na igreja de Colossenses. Em quarto lugar, Colossenses fala da dignidade de Cristo, o cabeça da igreja, enquanto Efésios trata da igreja como o corpo de Cristo. Quinto, a palavra plenitude, pleroma, isto é, a plenitude da divindade, aparece 10 vezes na carta aos Colossenses. Irmãos, esse é o panorama desta carta. O que fica muito claro que nós podemos identificar e aplicar para as nossas vidas é que nós devemos tomar muito cuidado com ensinamentos mundanos, ensinamentos de homens que não expressam a verdade e a pessoa de Jesus Cristo. Vamos tomar cuidado para que nós colocamos sempre na nossa vida a autoridade do Senhor, que Ele é o cabeça, que Ele nos governe, que Ele está acima de todas as coisas e que está sustentando tudo em Suas mãos. Eu espero que esses minutos que nós passamos aqui tenha te abençoado, tenha te acrescentado ao seu conhecimento, aquilo que você já sabe das Escrituras. Peço para você compartilhar, deixar aí a sua curtida, para que o nosso alcance seja ainda maior. Fique com Deus, um abraço e até a próxima.